Nos dias 21 e 22 de março de 2023, o Comitê de Política Monetária, também conhecido como Copom, se reuniu, fez aquela reunião tradicional que acontece a cada 45 dias para determinar qual que é a meta da taxa Selic vigente pelos próximos 45 dias. Então é aquela reunião que você já está acostumado, eu sempre falo aqui no canal também, que eles vão se reunir, o presidente do Banco Central com seus diretores e alguns assessores técnicos também, e eles vão analisar todo o cenário que a gente tem na economia aqui no Brasil. Qual que é o câmbio, expectativa de inflação, se as expectativas estão ancoradas ou desancoradas, qual que é a meta de inflação determinada pelo Conselho Monetário Nacional, analisar o nível de atividade interna aqui no Brasil, enfim, eles vão analisar todo esse cenário econômico para determinar qual que é a taxa Selic meta ideal para os próximos 45 dias. E aí eles determinaram que essa Selic meta vai ser de 13,65% ao ano, como ela já vinha sendo também ao longo dos últimos dias. Mas o que, que a gente precisa entender, né? Com base em todo esse cenário, com base nessa reunião do Copom, com base no novo arcabouço fiscal que foi divulgado recentemente também, quais que são os melhores investimentos de renda fixa? Será que a taxa Selic vai continuar elevada e com base nisso tem alguns melhores investimentos para a gente continuar investindo? Tem alguns outros melhores investimentos caso a Selic comece a cair? Como que está a expectativa do mercado em relação a essa Selic para os próximos meses e para os próximos anos? É sobre isso que a gente vai falar no vídeo de hoje, então já deixa seu like aqui embaixo para você mostrar para o algoritmo do YouTube que você gosta dos conteúdos aqui e possivelmente esse conteúdo vai ser relevante para outros investidores também. E bom, se a gente abrir aqui na tela, colocar aí na tela para vocês a curva DI, o que, que é essa curva DI? Basicamente é a expectativa do mercado para a taxa Selic, para o CDI acumulado a cada vencimento. O que, que eu quero dizer com isso? Aqui no eixo X, aqui embaixo, nós temos qual que é cada um dos vencimentos e no eixo Y nós temos qual que é o DI acumulado, expectativa do mercado para o DI acumulado em cada um desses vencimentos. Então, por exemplo, o mercado espera que o DI acumulado aqui, mais ou menos para maio de 2025, vai ser 12% ao ano em média, né? 11,96% ao ano. Isso significa que se você comprar um título que rende 100% do CDI ou então um Tesouro Selic que rende 100% da Selic, você, de hoje até essa data do vencimento, você receberia, pelo menos a expectativa do mercado hoje, é que você receberia 12% ao ano em média. Então é aproximadamente ali uns 2 anos, você receberia um pouco mais de 20% no total desse período. E é isso que essa curva mostra pra gente. Então, por exemplo, aqui em 2031, o mercado espera que a taxa de juros acumulada até lá vai ser 12,7% ao ano em média. Então vai ter a projeção de toda a taxa acumulada até lá e a média em cada um desses anos seria 12,7% ao ano. Então é isso que esse gráfico mostra pra gente. O mercado espera que nos próximos meses a taxa Selic deve começar a cair, saindo de 13,65% ao ano, que é o que a gente tem hoje, para chegar, por exemplo, abaixo de 12% ao ano ali em 2025, 2026, e depois ela já começa a subir de novo no longo prazo. E aí, com base nisso tudo, a gente pode chegar a uma possível conclusão, será? Dado que o preço de um título de renda fixa é o valor presente dos fluxos de caixa dele, trazidos a valor presente, né, descontados a uma determinada taxa, quanto maior a taxa, menor o preço do título. E quanto menor a taxa, maior o preço do título. Ou seja, se a gente comprar um título pré-fixado, por exemplo, que a gente já sabe exatamente quanto que a gente vai receber lá no vencimento, será que, como a gente tem essa projeção de queda dos juros ali nos próximos meses, será que é uma boa a gente comprar um título pré-fixado para justamente ganhar na marcação ao mercado? Já que a gente vai ter uma queda dos juros, o preço vai subir mais do que o esperado, consequentemente, a gente vai ter um ganho adicional, um ganho maior do que a gente contratou. E a resposta para essa pergunta é não. Você não pode fazer exatamente essa análise com base nessa curva de juros aqui. E por que isso, né? Isso é o que o mercado espera que vai acontecer com juros futuros hoje para frente, com base na data do dia 31 de março de 2023. Ou seja, esse gráfico está mostrando para a gente a expectativa do mercado nessa data. E aí, essa expectativa muda a cada dia. Então, essa curva ao longo dos dias, dos meses, ela vai oscilando. A parte mais longa da curva, né? Ela pode subir, pode cair. A parte mais curta sobe, cai também. De acordo com muita coisa. De acordo com o risco do país, de acordo com o câmbio, inflação. O mercado vai ajustando essa expectativa. E aí, se a gente olha para essa curva hoje e pensa, beleza, os juros vão cair nos próximos meses e anos, é hora de comprar pré-fixado? Só que isso o mercado já está precificando. Isso já é a expectativa do mercado. Se todo mundo sabe que essa taxa de juros deve cair nos próximos anos, nos próximos meses, o que, que vai acontecer? O preço do título já está considerando, já está levando isso em consideração. Ou seja, não há espaço adicional para ganhos considerando todo esse cenário. O que aconteceria seria o seguinte. Se você espera que um título que vence em 2025 vai ter uma rentabilidade ali de aproximadamente 12% ao ano, se a taxa de juros acumulada até lá for menor do que esses 12%,
12% projetados, ou seja, se a expectativa do mercado para cada um desses vencimentos começar a cair, aí sim o preço do título sobe. Aí nesse caso você teria esse ganho da marcação ao mercado. Então o que a gente precisa considerar? O que a gente precisa fazer na nossa análise para saber o que a gente vai comprar? Basicamente a gente vai ter que olhar o seguinte: as medidas que o governo está fazendo, que o Banco Central está fazendo, os gastos, o arcabouço fiscal, tudo isso vai corroborar para a taxa de juros cair mais do que o mercado está esperando? Ou será que essa taxa de juros vai cair menos do que o mercado está esperando ou até mesmo continuar num ciclo de alta? Essa é a análise que você precisa fazer. Então, na minha opinião, eu acho que não é isso que parece que vai acontecer. Talvez essa queda não seja nessa magnitude que a gente está vendo nesse gráfico aqui. Pode ser, inclusive, que a taxa nos próximos meses continue subindo a depender do interesse ali do Banco Central com base em tudo que está acontecendo na economia. Então, por exemplo, recentemente soltou ali o novo arcabouço fiscal e a gente sabe que o governo naturalmente tem um interesse de gastar mais dinheiro. O governo já está mais endividado, não tem tanto dinheiro assim para poder gastar. Consequentemente, se os gastos continuarem aumentando, o que vai acontecer? O risco do país aumenta, o câmbio dispara, a inflação dispara. Como consequência disso, para tentar controlar todo esse cenário, o Banco Central vai ter que subir mais a taxa de juros. Então, na minha opinião, não é o que parece que vai acontecer. Eu não acho que a taxa de juros, a curva de juros, vai cair num ritmo maior do que o mercado está precificando hoje. Pode ser que caia num ritmo bem menor e isso prejudicaria quem está querendo fazer marcação ao mercado comprando um título para poder valorizar aquele título. E aí a gente precisa falar, né? Eu posso estar errado nessa análise? Com certeza. Toda análise que você faz, você está sujeito a erros, da mesma forma que eu também posso estar errado nessa análise. Só que não é só analisar, tipo, ah, vai acontecer exatamente isso ou exatamente aquilo e com base nessas duas opiniões divergentes a gente vai tomar uma decisão. Não, é uma análise de cenários e de probabilidades. Com base em tudo que o governo está fazendo, os gastos, arcabouço fiscal, com base na atividade econômica, com base em tudo, a probabilidade é maior que a taxa de juros caia ou que a taxa de juros suba. A expectativa do mercado para a taxa de juros em cada um daqueles vencimentos, será que nos próximos meses essa expectativa vai subir ou vai cair? Então é isso que você precisa fazer na sua análise. E na minha opinião, eu não me sinto confortável hoje em comprar um título pré-fixado pensando para os próximos meses ali, por dois motivos. Primeiro, quando você compra um título pré-fixado, você está sujeito ao risco da marcação a mercado, igual eu já mencionei nesse vídeo inteiro. Se a taxa de juros sobe, o preço do seu título cai e você vai receber menos do que o esperado caso você resgate antes do vencimento. Se você resgatar só lá no vencimento, você receberia exatamente o contratado. Ah, Stuart, então é uma boa. Eu vou comprar o pré-fixado, vou deixar até o vencimento, que aí eu não sofro marcação a mercado, é muito melhor para mim. Só que você precisa considerar um outro risco, que é o risco de inflação. Igual eu falei, com base em todas essas medidas do governo. Se a inflação dispara, se o câmbio dispara, o que vai acontecer? Imagina que você tem um título pré-fixado que rende ali aproximadamente 12% ao ano. Se durante esse período que você deixou seu título investido e resgatou só lá no vencimento, se a inflação tivesse subido, tivesse sido, por exemplo, 12% ao ano ou 13% ao ano, você não ganhou 12%. Na verdade, você ficou no 0 a 0 ou até mesmo teve um prejuízo. Por quê? Você ganhou ali os 12%, só que o seu dinheiro vale 13% a menos. Então você não teve ganho real nenhum. Então é muito arriscado você pré-fixar o seu dinheiro, a sua rentabilidade em um cenário que a curva de juros pode abrir e também a inflação pode continuar subindo, porque tem esses dois riscos. Então, na minha visão, com base em todo esse cenário, faz mais sentido a gente comprar títulos pós-fixados e títulos atrelados ao IPCA. Tudo bem que o título atrelado ao IPCA pode eventualmente sofrer uma marcação ao mercado no caso de uma alta da taxa de juros, mas pelo menos pensando no longo prazo, você estaria protegido da inflação. Você vai ganhar a inflação mais uma taxa pré-fixada, então isso já protege ali o seu poder de compra. Não é o pior cenário do mundo, você já está ganhando acima da inflação. E hoje, lá no Tesouro Direto, a gente está com títulos com taxas bem atraentes, né? Acima de 6% ao ano, então faz muito sentido você ter uma parcela pequena da sua carteira também em títulos como esse. Beleza? Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa seu like aqui embaixo e tamo junto. Até a próxima.